International Wisdom Academy. Esa quita de nos cinco masterclass e importancia de liderazgo político con liderazgo político de determinar emancipación y futuro de nos nación. Turnos masterclass nan arriba página de Facebook y el canal de YouTube de International Wisdom Academy. También por hayanan arriba www.internationalwisdomacademy.com. E esencia de masterclass número 5 está para combatir el problema que debilita nuestra autonomía, nuestra democracia y la desigualdad grande que existe en nuestra sociedad, nos mester por cuenta riba buen liderazgo político. En la masterclass aquí nos lo trata qué cota liderazgo político, de cómo es necesario y qué cota su importancia para el bienestar de la comunidad y emancipación de nuestro pueblo. Cuatro diferentes sortos de liderazgo político, qué cota buen liderazgo político, cuatro peligros para el buen liderazgo político y cómo finalmente nos liderazgo político tabata del pasado. Nos comenzamos con la primera pregunta, ¿qué es el liderazgo político? Es aquí un momento oportuno para nos definir qué es encerrar un liderazgo político, o qué es un liderazgo político para encerrar. Un líder, por definición, está liderado, está cana adelante. Un líder político tiene o está desarrollar una ideología, idea, o una visión para organizar una sociedad y qué manejo mester guardo y va en cada área de gobernación para así garantizar bienestar del pueblo que te sirve. Es aquí de tres secundes que liderazgo político me tiene una visión para el desarrollo y bienestar de nuestro país. Liderazgo político me inspira al pueblo y darle esperanza para el futuro. Liderazgo político me arma una misión común y mester ting habilidad para usar el recurso existente para nuestro país por seguir progresar. Liderazgo político mester ting también atención para el asunto grande, el causa grande de país. Y por último, liderazgo político mester ting habilidad o por organizar y manejar un team para resolver el problema nan y conflicto nan grande de nuestro país. La segunda pregunta está de con liderazgo político tan necesario y qué cota su importancia específico para bienestar de una comunidad. Liderazgo político te refleja democracia para un y tur y democracia tan necesario para igualdad político y por igualdad social. Liderazgo político te afecta el clima social, cultural, económico y político de un país. De con nos está enfatizar así tanto riba liderazgo político. Pues el liderazgo político está afecta a tu gremio, rico, pobre,
blanco, de qualquer color, e todo sector de um país, social, econômico, cultural e o sector político-governamental. Por motivo que o liderazgo político está afetando o clima político de um país, e todo gremio e sector, solamente o liderazgo político pode afetar emancipação de um pueblo e trazer contenido de uma governação política para garantizar o bem-estar de um país para unir. Nós de três perguntas: qual sorte de liderazgo político existe? Aqui não, nós temos que vai na tesis não de filósofo e sociólogo não grande de mundo que a põe para nós bom claro, tá com nós temos que acercar o tema de liderazgo político combinar com poder e seguimento de liderazgo político. Max Weber, Maximilian Carl Emil Weber, estava a comprometer a dar-nos uma vista tocante de liderazgo e uso de poder que nós podemos usar hoje. Segundo Weber, poder está dando um instrumento para comandar e controlar outro não. Poder está dando um líder chance para errar-se e cosco e quear-se, até contra a resistência de outro não. Isso aqui nós chamamos de poder bruto, hard power. O tipo de poder aqui está ancrado em formalidade, de posição, de regra não, então, até tu usa ameaça para lograr sua meta. Não. Max Weber te põe diante com ele e segue um líder com poder para sombra e te vestir com poder. Exemplo, não, da maneira, um Godfather que tu rende te segue para sombra e tem poder. Na de dois lugares, nós temos um outro filósofo acadêmico, Hannah Arendt, que também aprofundizou o tema de liderazgo político. E Arendt, sua vista sobre o poder e liderazgo, está outro for de Max Weber. Para Hannah Arendt, poder está vindo de você seguidona. Poder é capacidade para mover com outro não. Poder depende de líder e seguidor, em certo sentido, tá é seguidor tá liderar para sombra e líder não nota nada assim não. Aranta segue bisa com poder tá é capacidade para você seguir mover com outro não continuamente. Anto, tapesei, e promê ponto tá com bota sorry para outro não po seguibo. Com bota sorry para bopo build relationships, para bopo raci de tal maneira de bo network com ende não conectar, inspirar ende não com nanta seguibo. É sorte de poder aqui chama poder suave, soft power. E está passar riba convencimento de ende e traamento com outro de um grupo não. Na de três lugar, me quero trazer um outro estudioso, um psicólogo, que chama Viktor Frankl, de Áustria, que também desenvolveu a tesis de liderazgo político. Então, para Viktor Frankl, o que está motivando um gente
tapa e haya sentido di vida, meaning in English. Pa sombra e tassali, forti e punto di vista, cu vida humano ti sentido bau di tur circunstancia, hasta es nan mas miserable. Tapese nos motivacion pa viva, ta nos gana pa haya sentido pa que da viva. E mientras nos tem liberdade, nos sempre lo busca um sentido para nos vida. Tapesei, segundo Frankl, um líder mester satisfazer e búsqueda na sentido de vida dor de seus seguidores. Den e quadro ei, e mester duna seus seguidores esperança, hope, para o futuro. Para Frankl, solamente um líder que tem carismático ou inspirativo por dona sua seguidora esperança e sentido para a Bíblia. E líder não é inspirar não seguidora para tomar ação sem obrigar ou usar seu poder maneira indicar dor de Max Weber. Tapese Frankl está mais seca de Hannah Arendt que está cerca de Max Weber. Exemplo clássico de líder tem o conceito de Frankl e também Arendt, Dr. Martin Luther King Jr. Nos de quatro pergunta Kiko está bom liderazgo político está especialmente essencial durante período que o eleitorado está considerar com o liderazgo político mestre para os seguintes quatro anos. No meu conceito, bom liderazgo está positivo, está atrai boa energia do setor público, te busca soluções, te mira para o futuro, te identifica oportunidades para o país e te traz uma aliança que te cria valor agregado para o nosso país. Bom liderazgo não te monopoliza o poder, não te controla o poder, e não te tira falta, e não te queia, e não te faz ataque no personal, e não te enfocar no passado só, e não te resolver problema, dor de criar outro problema. Bom liderazgo não te corre para o problema, ora outro não tem medo de enfrentar, não. E te busca solução, e te busca luz. O que te peligra não para bom liderazgo político? E peligra não, mas nós temos não valkuilen of na inglês traps para bom líder político está hopi. Pero nós te nombre par para bom mira com bom líder político de futuro a manejar caba den área não é. E traps não aqui, valkuilen não aqui, peligro não aqui. Tá político não que tem duro, por exemplo, na status quo, maneira situação tá e lo queda, ou tem duro na decisão não robes de passado. Governante não que tá aí bom manejo. Influenciar para evento na negativo de passado. Político não e partido não que ignorar e minoria constantemente também cometer falho não peligroso para não mês de futuro. Ora, vou manter líder manter estado mental de ganar e ignorar a minoria.
O e pone demasiado confianza en su poder y no en razonamiento. También te peligran para liderazgo político. O fuera ignorar o bulla de regla, ahora te toca su mes grupo, gremio o clan. Rules are for fools. Corrupción también es un trap, un valcuil para buen liderazgo político. También político no sin coraje, of cuta super cauteloso, no te llega a resolver problema nan grande de país, of atender causa nan importante para país. Político no conan cuta quiere cu nanta invencible, nada no por pasa nos. Gobernante nan kuta rondo nana mes ku consejero nan kuta oportunista of nota critico manera nos tema nana ingles yes man. Hende nan ku nota bisa e emperador ku eto sunu pa sombra nan di miedo pa perde nan posición. Tures aquí nanta peligra bon liderazgo y buen gobernación de un país. Ahora con una pinta y cuadro de Kiko tal liderazgo político y con nos tengo mira buen liderazgo político y Kiko tal e valcailen e traps e peligran pa buen liderazgo político. Láganos wak con nos mes liderazgo político tabata de nos historia. Querido compatriota, nos a perde de nos historia dos tata di nación na edad young. Kiko ton tata di nación, un tata di nación. No es solamente un líder político, es más que ese, es un protector también de la lucha para la liberación y emancipación político que guardo hiba dor de un pueblo. Nos promete a la nación tabata tula ku a fallece. Na 1795. Nossa perda tula na 1795, depois de uma tortura física e execução cruel, ora ela lidera a luta política para a liberdade de nós antepassados. E sei, nós a papia ampliamente de de nos promê masterclass tocante de esclavitud e colonialismo. Nos de dos tata de nação, tabata doctor da Costa Gomes, tata de autonomia de Corsau e Antia. Doctor, nos a perdê na 1966, com apenas 59 anos de idade. Depois que ela riba uma luta política tenaz para 16 anos largo para autonomia, ora nossa ganha autonomia na 1954, seu contrincante na político a tenê-lo 12 anos largo fora de governação e nunca mais nos no a recuperar para seguir riba e ruta de mais autonomia, maneira doctor a indicar. Depois de doctor, nós estava a ter diferente líder na político, pero status de doctor como tata de nação, mais que 50 anos depois do falecimento de Tula,
nós não a experienciar nunca mais. Dentro de dois masterclass, já acaba nos para ampliamente quieto na el liderazgo político de doctor, pero também que nos a conhecer durante o período de Antia e nos a passa tur o líder político importante de época e demonstrar que hechos Kiko estava tá o problema nan que não a confrontar durante não período de governação. Para esse não que quer repassar e parte aí de nossa história, me te referi na masterclass tocante autonomia sagrado de 15 de novembro de ano passado. E conclusão estava tratar que nenhum de é líder não político depois de doutor, para ou outro motivo, não of porra sigue traja riba nos emancipação político como pueblo de Corsau. Esse é a 13 cuné, que nos queda basta despistar de nos emancipação político for de ainda 50 de siglo passado. Agora toca turno para nos cana rato assim cortico dor de história de liderazgo político que nos estava dating de laster 15 anos, esta foi 2006, para nos evaluar su impacto riba nos nação, anto assim concluir com nos tapará riba o tópico de liderato político. Essa que nos chama na inglês History of Contemporary Political Leadership. Então, um exercício que o mundo está guardando assim, especialmente na temporada de eleição ou na temporada de shift grande de liderato político. O último líder de Antia, que eleitoralmente estava a parse de Bira e primeiro líder de Corsau autônomo, sendo o líder político com mais voto, literalmente a trompecar no começo de esconder start que la boga pé. O primeiro líder político do país Corsau, depois a queda condenada para acto não cometer durante seu período como mandatário, encarcelar e desqualificar para subir uma lista de partido político para 5 anos. E de 3 líderes políticos grandes, que por certo, durante sua mesma decisão nunca não havia governante, aguardo repentinamente assassinar pouco depois que Corsau a obtener sua autonomia. Assim, na botamira, tur 3 de caso nan aqui a forma um trauma psicológico e político grande para o eleitorado de Corsau. E de 4 e de 5 líder nan, tava da profissional nan passageiro qua ocupar o posto de ministro-presidente sem que não haja eleição e com a cinta para 6 lunas de uma cinta chamada Taken of Zaken Cabinet. Onde não havia líder político por período cortico, mas a retirar tiki tempo depois. Mas costava de caso que de 6 e é de 7 líder político que havia ministro-presidente, não também não a ser elegido via uma eleição popular, onde não, depois de lançar seu mesmo partido, sem resultado positivo na eleição, e outro a regressar para encabeçar uma lista de uma próxima eleição. E de 8 líderes políticos,
Assinta apenas 2 lunas como ministro presidente. Durante qual periodo estava uma crise constitucional muito profunda entre o Conselho de Ministros e o Parlamento na uma banda e o Conselho de Ministros e Governador na outra banda. Finalmente, a crise aqui é resultado de um acto de governador para largar o governo de reino destruir um decreto nacional para posponer a eleição. Atrobe um período muito traumático para nós experienciar de experiência de liderazgo político aqui no Corso. E de novo, líder político grande a confrontar basta contratempo durante sua governação, maneira uma economia com outra lanta cabeça, desemprego alto, diferente intento não exitoso, com busca por um operador novo para a refinaria. E por último, ereto não grande com Covid-19 a binicune. Dentro do quadro aqui, opites não com a questionar seu posicionamento a respeito da relação de seu gabinete com o governo de Holanda. Tures aqui não também está indicar experiência não opi traumático para o povo de Corso. Assim está que o Corso autônomo e seu delaster pida história de Antia já para uma década e meia acaba praticamente a experienciar trauma tras de trauma de sua experiência com liderazgo político riba em nível mais alto de nosso país. E isso está que o Judy Corso não está sofrendo verdadeiramente de isso considerando a percepção sumamente negativa que grande parte de nosso eleitorado tem de nosso liderazgo político. Se tem grupo que tem mais atenção negativa que todo outro grupo de profissional aqui na Corso, está o grupo de liderazgo político. Corso, atrobe Kiko a passa de um caso aqui com o liderazgo político. Diferente ende, da puntra outro, para qual líder político não tem que votar? E pergunta é, aí nos mesa também, diferente via último luna não. Querido compatriota, sem liderazgo político, não está possível dirigir uma democracia. Tapesei, dentro da eleição venidero, faça bom uso de bom direito de voto e vota para líder não que tem bom mesmo, está capaz e que tem coragem e a fortaleza necessária para sacar-nos fora de uma temporada difícil aqui, mas mantendo nossa dignidade como Yunan de Corso. Personalmente, eu tenho 3 condições para o liderazgo político como que mira para Corso. Na primeiro lugar, o liderazgo político que a mim que mira não vai entregar nada mais de nossa autonomia e logo uma luta de princípio para eliminar toda a lei de consenso de reino que mina a autoridade de representante democrático de nosso povo e de nosso governo. O liderazgo político é
no te vai aceptar país nang que a esclavizar, colonizar, abusar ou discriminar nos antepassados nang por seguir abusar de nos debilidade nang e trapa riba nos democracia e direito nang político. Na de três lugar, para mim, é liderazgo político como que mira lo vai trata para garantizar justiça social e 13 melhoração de nosso sistema estatal para um sistema que ta sirve no sociedade melhor que é um que nós tem agora aqui. O liderazgo nesse 13 melhoração de nossa situação financeira e econômica. E o liderazgo político aqui mester melhorar a situação de Islam mais débil de nossa sociedade. Maneira nossa indicar de quatro masterclass tocante desigualdade econômica. Querido compatriota, den eleição venidero, vota consciente, vota para progresso de país, vota para dignidade de Eyudi Corsao, vota para liderazgo político forte, vota para liderazgo que por garantizar Corsao respeitar, Corsao estabil e Corsao realmente, verdadeiramente, inteiramente, completamente autônomo do reino. Mas danke para boa atenção e éxito para amanhã. Ora, vou visitar a urna caminda, vou também depositar o voto. Soli Deo Gloria, te na próxima ocasião. Rat race, a summer love song.